Olá, meus alunos, tudo bem? Estão todos certinho, dormindo bem, passaram bem ontem na segunda-feira, um dia gostoso? Espero que sim, a professora está bem também. Então, vamos lá para uma aula, novamente, uma nova aula gostosa? Continuamos no mês de novembro do ano de 2020 e hoje é terça-feira, dia 10. Portanto, se hoje é 10, que dia foi ontem? Hoje é terça, ontem foi o quê? Ontem foi segunda-feira, não é? Segunda-feira, dia, que dia? Qual é o número? Número 9, né? Vocês viram quantos números nós temos aqui? Olha que bacana, né? Nós temos que fazer um trabalho em cima disso daqui. Já fizemos no início do ano, né? Mas é sempre bom a gente relembrar. Olha só que bacana, né? Desde o número 1, né? Daí temos o número 0, mas o número 0 está junto com outro número. 2, 4, 9, 6, né? Que bacana! Aproveitando esse gancho desse nosso calendário, hoje nós vamos trabalhar matemática, tá? A professora trouxe aqui também, que estava na escola, ó. Lembra da nossa caixinha de números? A professora tem essa e eu tenho aquela dos números maiores, mas aquela a professora não trouxe. Eu fui na escola, peguei essa e acabei não trazendo aquela dos números maiores que eu gosto de trabalhar com vocês. Aqueles números que a professora encadernou, lembra? Que é bem bacana, tá lá na escola. O dia que eu voltar lá na escola, eu vou trazer para a gente poder trabalhar com aqueles números grandes, mas hoje a professora não tem. Mas está aqui, ó, a caixinha com números, né? Olha quantos números, com letras, né? A professora tem várias formas de letras. Né? E aqui é mais uma das que a professora tem. Né? Por isso que eu achei que aquelas grandes lá estavam aqui e não estão. Então, já viu. Se estivéssemos na escola, a professora ia expor esses números todos na mesa, na carteira, para vocês separarem e a gente trabalhar em cima dos números. Lembra que nós fazíamos, a gente até escrevia os números? Legal, né? Então, aqui, ó, a professora separou alguns números. Tá? Eu tenho o número 8, 9, consegue ver aqui pertinho? 8, 9, 4, 2, 3, 6, 5 e alguns que se repetem aqui, todos os números, né? Aí a professora trouxe hoje para vocês este livro aqui, que a professora tinha separado essa atividade para a gente fazer lá na escola. É, a professora tinha. Eu tenho, né? Eles impressos, estão lá na escola, não estão aqui. Por isso que a professora não tem a folha separadinha. Eu só tenho aqui do meu livro mesmo que eu tiro a atividade para vocês. Alguns cálculos, né? Então, peguem o caderno de vocês, peguem o lápis. Quem estiver aí ajudando, auxilia, né? Dá uma ajuda para os nossos espertões, os nossos alunos. A professora quer que aqui vocês escrevam no caderno. Né? Então, peçam ajuda para alguém, apesar de que a professora sabe muito bem que vocês só tudo 10, né? Vocês conseguem fazer, porque eu sei, eu conheço os alunos da Fênix, são todos espertalhões, não é? E aí vocês escrevem lá. Então, vamos lá? Aula de matemática. A professora tem aqui, vamos contar? Um, dois, três, quatro, cinco, seis. Seis copos, tá? Seis copos. Eram seis copos. Quebrou dois copos. Quantos copos ficou? Vamos lá? Eram seis copos. Quebrou dois. Quantos copos nós temos? Temos quatro copos. Viram como é fácil? A gente tem seis, a gente faz seis desenhos e aí a gente tira dois. Dois. Quantos vão ficar? Nós temos 6, tá? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Certo? A professora tirou 2. Vamos contar? 1, 2, 3, 4. Igual quando a gente conta na escola. 1, 2, 3, 4. Na ponta do nariz. Bem na frente dos olhos. Ó. 1, 2, 3, 4. Lembram que a professora fazia isso com vocês? Contava no nariz os dedinhos? Então, vamos lá, né? Esse daqui é o exemplo que a professora tem aqui. Ao lado, nós vamos fazer mais alguns. Aqui eu tenho pratos. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. Sete copos. Sete pratos. Eu tenho sete pratos. Quantos pratos eu quebrei?
3. Se eu tenho 7 e quebrei 3, quanto que fica? Vamos lá? 5, 7. Aí eu quebrei 3. 1, ó, 1, 2, 3. Quantos pratos a professora tem? 1, 2, 3, 4. Pontinha do nariz. Sobraram quanto? 4 pratos. 4 pratos, certo? Que fácil, né? Nós tínhamos 7, quebramos 4. Não. 3, peraí, é isso mesmo? 3, 4. 1, 2, 3, sobramos 3. Tínhamos 7, quebramos... Quanto que eu... Não, errei. Tínhamos 7, quebramos 3, sobraram 4. 1, 2, 3, 4. Professora, olhou aqui e acabei falando coisa errada, não é? 4, olhem aqui. Sobraram 4 pratos. Tá? Conta. Bacana, né? Aí aqui a professora tem... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 xícaras novamente. Agora são xícaras. Antes eram pratos, agora são xícaras. 7 xícaras. 2, 4, 6, 7. Tá? E aí eu quebrei quantas? Tá? Quebrei 2. Quantas eu fiquei? 1, 2, 3, 4, 5. Tinha 7, quebrei. Tinha 7, quebrei 2. Fiquei com... 5, olhem aqui, 5, né? Ó que bacana. Que facinho de fazer, né? Estão tirando de letra, garanto como estão lá. 100%, conheço vocês, são danadinhos, né? Aqui, vamos contar? Ovos, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tinha 10 ovos, 10. Quebrei 2 ovos. Quantos ovos a professora ficou? Vamos no nariz contar? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 ovos. Fiquei com 8. Escrevam lá. Tinha 10 ovos, fiquei com 8. Quebrei 2, fiquei com 8, certo? Ok? Aqui, a professora mostra aqui para vocês dois relógios, certo? Ó, dois relógios. Dois relógios. Eu tenho dois relógios. Aí, dois. Eu quebro um relógio. Quantos relógios eu fico? Ó, um. Um relógio só. A professora não tem um númerozinho aqui para mostrar para vocês. Mas eu fico com um relógio. Aqui, eu tenho três jarras. Um, dois, três. Eu tenho três jarras, três, e quebro um. Quantas eu fico? Um, dois. Nós ficamos com dois jarros. Dois jarros. Legal, né? Olha só, conseguem ver? Bem, né? Que bacana, então... A professora quer que vocês façam esses cálculos bem simples, bem básicos, tá? Mas olha, bem pensados. Pensem muito bem assim no que vão fazer, no que vão colocar. Que depois a professora vai dar conferida lá no caderno. Vou colocar aquele adesivo bonito, aquele beijo que a professora sempre costuma deixar, para ver as atividades de vocês. Aula de matemática hoje, tá bom? Fiquem com Deus, amo vocês e até amanhã. Beijo, amores!